tá aí focando mais um pose pra você. Olha só, bem de pertinho, esse vai ser bem legal. Olha só, pessoal, que imagem legal, né? Isso, belezinha. Joia. Mais um pouso aqui no aeroporto de Sorocaba e estamos de plantão aí, gravando aquilo que tem de melhor aqui no aeroporto da nossa cidade. Pouso, decolagens, movimentações e tudo mais. Vamos ver se ele vai pousar realmente, se vai levantar voo novamente. Levantou voo novamente, possivelmente algum teste, alguma coisa assim. Mas enfim, a gente continua por aqui, pessoal. Valeu, um abraço. Até o próximo vídeo. E até mais. Até lá.